Oi, segundo ano! Como a nossa aula de ciências não ficou gravada, eu fiz um vídeo para que vocês não percam, né, a matéria que foi ensinada lá, ok? Então vamos lá. A primeira coisa que a gente está vendo é classificação dos animais na unidade 7. Nós fomos classificar. Eu pedi para vocês recortar o encarte 3, que tinha um monte de animais, e pedi que vocês classificassem ele de acordo da forma como vocês queriam. E vocês classificaram. Então, o primeiro que vocês me mostraram foram esses animais aqui, ó. Olha lá. A mussurana, a cobra de vidro, o teiu, a lagartixa, o jacaré, camaleão, salamandra e o jabuti. Vocês disseram que esses animais, eles rastejam. Então, foi o primeiro grupo de animais que vocês classificaram. Esses animais que rastejam. Vocês disseram que o critério usado foi porque eles estão próximos do chão na hora que eles caminham. Então, nós colocamos lá na atividade da página 96, certo? O segundo grupo que vocês classificaram foram os animais que vivem na água. Então, vocês colocaram lá cavalo marinho, a baleia, a raia, peixe palhaço, moreia, o portu, o peixe abissal e, por último, o tubarão. Muito bem, formaram um segundo grupo, o grupo dos animais que vivem na água. E o critério que vocês usaram é porque eles nadam. Ótimo. Aí fomos para um terceiro grupo. Já tínhamos 2 grupos, os que rastejam e os que vivem na água. Aí vocês formaram um terceiro grupo, que tem 2 animais, ó. O sapo e a perereca. Muito bem. Esses 2 animais, vocês disseram que eles são anfíbios. Muito bem. E que eles pulam. Esse foi o critério que vocês escolheram. Ótimo, parabéns. Aí, vocês foram para as aves. Pegamos lá as aves, né? Que a gente encontrou no nosso encarte. Beija-flor, coruja, tucano, pinguim e o kiwi. Olhamos lá, vimos um bicão muito comprido e porque a gente não conhecia muito bem esse animal, mas colocamos ele lá na ave. Muito bem. Qual foi o critério que a gente usou para as aves? Porque tem penas e bicos. Ótimo, isso mesmo. Agora vem o último grupo. Nós colocamos que o último grupo seriam dos mamíferos. E aí colocamos lá o ornitorrinco. Olha que criançada esperta. O tamanduá, urso polar, rato, lobo-guará, mico-leão dourado e a equidna. Isso, é o único mamífero que bota ovo, mas é mamífero.
Vocês fizeram muito bem, colocaram ele lá nos mamíferos. E aí, fomos lá para o exercício, como que ficou? Olha lá. Os que rastejam, porque estão próximos do chão. Os que vivem na água, porque nadam. Os anfíbios pulam. As aves têm asas e bicos. E os mamíferos, eles mamam. Eles mamam quando eles são filhotes. Essas foram as respostas que vocês deram na atividade da página 96. Atividade 2. Muito bem. Quem não fez, pode conferir aí se acertou, ok? Aí fomos para a atividade 3, da página 97. Era para a gente classificar os animais vertebrados ali embaixo, que os cientistas criaram o grupo e eles entraram no grupo das aves. Eles representam, né, as aves. Eram para a gente colocar a semelhança que existe entre esses animais que estão aí na página 97. Então, ficou assim, ó. Olha lá. Quais são as semelhanças que tem? Então, nós colocamos lá, ó. Primeiro, tem penas? Sim, tem penas. Coluna vertebral? Sim, tem coluna vertebral. Botam ovos? Botam ovos. Tem asas? Tem asas. Bicos? Tem bicos. E aqui? Tem dentes? Não, as aves não têm dentes. Pelos? Não, se elas têm penas, elas não têm pelos. 2 pés? Isso, 2 pés. E escamas, tem? Não. Muito bem. Então, quem classificou a semelhança desses animais aqui, ó, parabéns, conseguiu. Então, vocês foram ótimos na aula de hoje. Falaram, participaram, recortaram o encarte, mostraram para a professora, foram falando sobre os animais, falaram também aqueles que mais gostam, aqueles que acham mais bacana. A aula foi muito divertida e eu acredito que com essa aula vocês também aprenderam muito. Beijos!